Imagine a situação. Um homem vem todos os dias aqui no Instituto Médico Legal de Goiânia para ter notícias do primo. O Greidmar Cândido da Luz, de 36 anos, está desaparecido desde o último dia 30 de julho. E o Gleidson está aqui, ele é o primo. Ele traz notícias da família de que a mãe está desesperada, a família inteira não sabe mais o que fazer. Ele é de Itaguaru e foi até Jaraguá para poder comprar um trator. Lá já foi encontrado imagem dele entrando em um motel da cidade de moto. Depois, duas mulheres entram com uma moto no mesmo local onde ele estava. E em seguida, um carro com um casal. O que aconteceu lá dentro, ninguém sabe. O que se sabe é que no meio de tudo isso, ele sai lá fora, fala para a recepcionista, olha, estão me agredindo, estão judiando de mim. Aí a pessoa diz, você quer ajuda? Quer que eu chame a polícia? Ele, não, não, não. Ele ainda volta lá para dentro. E depois ele sai. Para onde? Ninguém sabe. E é isso que a família quer saber. Onde está o Greidmar? Ninguém sabe notícia do meu primo. Greidmar sumiu dia 30/7. E todos os dias eu passo aqui no ML e nada de notícia do Greidmar. Eu peço vocês, se tiver alguma notícia, a gente está dando uma recompensa até de 10 mil reais. Quem souber de alguma notícia do Greidmar, por favor, ajude a família. Você está pronto para o pior, para a pior notícia? Infelizmente, a gente está suspeita a tudo, né? Mas não é isso que vocês querem, de jeito algum? Não é isso. A gente quer ele vivo com a família. Ele acabou de fazer 36 anos. Sábado agora ele fez 36 anos. Ele trabalha com o quê? Ele trabalha na roça e tem essa profissão de vender trator, comprar trator. Então, é o ramo dele no interior. Ouvindo a história, dá a entender que ele carrega dinheiro, que ele mexe com dinheiro, mas parece que também não mexeram na conta dele. Não, não tirou um centavo. E ele tem uma filha de 5 anos e a filhinha dele está desesperada, querendo o pai. Então, gente, por favor, a família, ajude. Como é que está, Gleidson, a família? Está desesperada. A mãe? A mãe já está tomando medicamento, o pai também medicamento. Então, está difícil. Não tá fácil. Olha só, então se você sabe aonde está o Greidmar Cândido da Luz, se você viu ele em algum lugar machucado ou andando, ou às vezes perdido, né, confuso com a realidade, se você é enfermeiro, viu ele em algum hospital, se você é agente da polícia, seja da polícia militar, polícia civil, você viu esse rapaz em algum lugar, entre em contato com a família está recompensando com 10 mil reais. Para vocês verem onde chega o desespero de uma família que não se tem notícia de um rapaz já há quanto tempo? Desde o dia 30/7. Acione a polícia no 190, 197 da Polícia Civil e tire essa família desse sufoco, porque uma situação como essa é até impossível de imaginar. A dor deve ser muito grande, né? Muito grande.